Há uma grande expectativa nesta sessão do Supremo Tribunal Federal de quinta-feira, que vai dizer se a condenação em segunda instância implica ou não na prisão. Isso, evidentemente, vai dizer se o Lula pode ser solto ou não. Entre outros, claro, entre outros casos, mas esse é o ponto central de toda a questão. Mas em torno disso está havendo um jogo, um enorme jogo de pressões e contrapressões, principalmente da mídia, não é? E desses grandes poderes econômicos que sustentam a Lava Jato. E nessa onda, até que se produzem factoides, por exemplo, como aquela decisão da Comissão de Justiça da Câmara, que disse que vai examinar uma emenda constitucional para obrigar o Supremo, no caso, a cumprir a decisão da Lava Jato de mandar prender todos os condenados em segunda instância. Bom, mas isso não é só, porque a Comissão de Justiça, a gente sabe, vai ainda examinar uma emenda, um projeto de emenda constitucional, daí o factoide. E a emenda constitucional, como a gente sabe, às vezes passa anos tramitando no Congresso Nacional. E ainda mais uma emenda dessa natureza, contra a qual a grande maioria dos deputados e senadores já se posicionou. É contra essa medida e apoia qualquer decisão nesse sentido do Supremo Tribunal Federal. Mas nesse jogo de pressões e contrapressões, a Globo entrou com uma entrevista do Pedro Bial com o ministro Gilmar Mendes do Supremo Tribunal Federal, e o ministro então se viu na oportunidade de defender seus pontos de vista, que, sendo ele contrário hoje, no passado ele era a favor da Lava Jato, ele se diz, por exemplo, que um defensor da democracia, porque ele acha que a instituição do habeas corpus está sofrendo uma grande pressão da Lava Jato e, inclusive, uma demonização. Mas o Gilmar Mendes foi mais longe. Ele criticou a mídia e criticou também a própria Globo, como diz aqui essa manchete do site Brasil 247. Como a gente sabe, a Globo não ia dar um material desse, ainda que tenha sido produzido nos seus estúdios. Então a gente abre no jornal e nos sites da Globo, da Globo News, não aparece nada sobre essa manifestação do Gilmar Mendes. Mas, felizmente, aí as redes sociais que reproduzem isso, e de uma forma que praticamente todo mundo fica sabendo. Então, o que diz o Gilmar Mendes? Gilmar Mendes diz que Globo colocou sua vida em risco com estímulo ao fascismo. Isso foi a propósito de uma pergunta do Pedro Bial, um tanto cavilosa, não é? E ele diz: vocês da mídia são responsáveis por tudo isso, até pela condição de lavajatistas pressionando a população a esse tipo de procedimento com quem questiona situações da Lava Jato. Vamos então à entrevista do ministro. Mas eu lhe pergunto, dessa sua imagem, qual a sua parcela de responsabilidade? Que parcela de responsabilidade você assume? Não, posso ter parcela de responsabilidade. Certamente outros colegas têm tido esse tipo Sofrendo esse tipo de manifestação de também. manifestação. Eu tenho a impressão, eu quero dividir a minha responsabilidade com vocês. Acho que vocês têm uma grande parcela de responsabilidade. Então, ele, o ministro, devolveu a bola para o entrevistador, que é o Pedro Bial, né, um astro da televisão e tudo, que logicamente não gosta de ser contestado dessa maneira, mas de qualquer maneira engoliu a seco. Em que sentido? Quando vocês, na verdade, dizem assim, Gilmar solta, muitas vezes até a decisão
Isso aconteceu. E estou falando com vocês porque eu já reclamei para a Globo. Quando a decisão foi da turma, mas vocês dizem, Gilmar solta, por exemplo, e não explicam de que se trata. Está aí a manipulação da notícia, não é? O ministro Gilmar Mendes, que foi um golpista, né? A gente não pode esquecer disso, foi a partir dele que a Dilma começou a cair, quando ele deu aquela decisão baseada numa escuta telefônica do Moro com a presidenta Dilma e o ex-presidente Lula, e com base naquilo, naquela gravação que foi divulgada ilegalmente pelo Moro, o Gilmar Mendes chegou a impedir a posse do Lula como então ministro da Casa Civil. A partir daquele momento, o governo se esboroou e nunca mais conseguiu governar. Mas aí o Gilmar Mendes evoluiu para esta situação atual, que é a de denunciar os abusos da Lava Jato. Houve, na verdade, um lavajatismo militante da mídia. A mídia aderiu a isso. Então, houve um lavajatismo militante da mídia. A mídia aderiu a isso. Isso a gente... Né? Então nós ficamos, na verdade, como os bandidos da história, aqueles que erraram ao soltar. A mídia faz parte disso. Se amanhã eu sofresse um atentado, eu cheguei a dizer isso até ao Ali Campbell. Mandei a ele o livro do Pinheiro Machado. O Ali Campbell é o diretorzão da Globo, né, o que manda no jornalismo, né, a segunda pessoa dos irmãos Marinhos na Globo. E então o Gilmar Mendes mandou um livro sobre o Pinheiro Machado, que foi assassinado, era um senador da República, que foi assassinado no início do século XX, né, lá por 1900 e pouco, no Rio de Janeiro, justamente por causa dessa incitação da mídia contra os políticos. E o Pinheiro Machado, depois foi comprovado, era um político que teria suas divergências, suas contradições, mas era um político honesto. Aquele livro do Pinheiro Machado, O Assassinato do Pinheiro Machado, um senador na Velha República, é dito que aquele assassinato foi causado pela mídia, o incitamento que a mídia produziu. Eu acho que essa combinação, eu já disse isso até num programa recente, que a Lava Jato é um case de sucesso de mídia. Eles são melhores publicitários do que eles são juristas. E de fato, e houve esta coalizão, esta coabitação. Então, a mim me parece que a responsabilidade é muito maior da mídia do que minha. O que o senhor chama de incitamento, muitos classificam como bom jornalismo. Muitos jornalistas, como o Ali Campbell, que citado, se orgulham porque o time deles, de ótimos jornalistas, deu furos, foram furos. O que alguns atingidos chamam de vazamento, os jornalistas chamam de furo. Não é tão fácil assim ter essa notícia. Se atendeu, se Lava Jato pegou a carona, já que o interesse público era enorme e o nosso dever como jornalistas é atender o interesse público, aí é uma contradição, as contradições das gerações do poder com a grande imprensa. Olha aí, o Pedro Bial tentando se defender, dizendo que aquilo era furo jornalístico. Furo jornalístico. Ora, como furo jornalístico, se aquilo tudo era preparado, inclusive para a Globo, que era praticamente a chefona daqueles procuradores e juízes, se ela recebia tudo de mão beijada, e inclusive selecionava o que publicava e o que não publicava. E ainda mais, ela recebia segredo de justiça e rompia a lei, violava a lei, rompendo o segredo de justiça. Vamos ver o que aqui diz o Gilmar Mendes. A gente vai ter que discutir isso muito e certamente vamos nos civilizar ao longo desse processo. Sem dúvida. Eu sei, por exemplo, informações muito consistentes, que o doutor Janot tinha 11 jornalistas na sua equipe para vazar informações. Olha aí, o Janot, né, o procurador-geral da República, tinha 11 jornalistas especializados em vazar informações. Olha, isso não é nenhum blog, nenhuma seita de esquerda, como dizem por aí, que está fazendo essa afirmação.
mas é um ministro do Supremo Tribunal Federal. Inclusive um ministro que foi antes desse movimento lavajatista e hoje evoluiu, segundo ele, e está pensando em defender as instituições que ele considera seriamente ameaçadas pelo que ele chama de lavajatismo. Eu conheço de dentro a questão, por exemplo, porque o ministro Teori ficava irritado. Por quê? Porque primeiro chegava a notícia a ele, às vezes já pelo Jornal Nacional, depois ele recebia o documento secreto, sigiloso, porque havia o vazamento por parte da Procuradoria-Geral. Isto significa o seguinte, que a notícia chegava primeiro pelo Jornal Nacional e depois é que chegava no Supremo Tribunal Federal. Imagine só. O vazamento, como o hackeamento agora ocorrido, é crime. É crime. Não por parte do jornalista, mas por parte da fonte, da autoridade. E esse é um ponto, inclusive, de fricção, de conflito entre nós, do Supremo, e a Procuradoria-Geral. Tanto é que a nova gestão, a gestão da doutora Raquel, foi marcada por quê? Por uma crise de abstinência por parte de vocês. Por quê? Porque ela não vazou. Ela encerrou esta crise do vazamento. Agora, o vazamento, e isso nós sabemos por parte do Moro, do Dallagnol e tudo mais, alimentou essa lealdade da mídia com a Lava Jato. E produzia isso, né? Hoje o quadro mudou. Mas de qualquer maneira, assim que isso... Então, está aí o conluio, não é? Que a gente tanto denunciou aqui. Aqui denunciado abertamente, francamente, pelo ministro Gilmar Mendes, na véspera dessa grande decisão do Supremo Tribunal Federal.